coisa bem para falar sobre a programação dessa semana de música. Estou aqui com Danilo Gomes, né, que é o maestro e vai coordenar todo esse trabalho. Danilo, queria que você explicasse um pouco da programação e quais são os objetivos, né, que serão abordados nessa semana da música. Certo, Esteves. Semana da Música, de 7 a 10 de dezembro, uma semana voltada totalmente para a música e a saúde. Quem quer aprender um pouquinho mais sobre música, saber um pouquinho mais sobre os benefícios da música para a saúde, pode estar se inscrevendo, pode estar participando da Semana da Música. Danilo, em que medida, né, a música ela é benéfica para a saúde, né? E de que forma ela atua, né, na saúde das pessoas, tanto física como mental, né? Quero crer que quem vai participar dessa semana vai ter diferentes abordagens sobre esse tema, né? Sim, nós vamos ter diversas abordagens, desde a palestras com fono, otorrino, psiquiatra, psicólogo. Vamos ter também psicopedagogas participando. A proposta da semana realmente é trazer bem o intuito mesmo da relação da música com a saúde. Quem quiser pode estar participando da semana. Danilo, você teve a ideia de fazer essa temática, né? De relacionar música com saúde, isso é baseado em experiências que você tem no seu cotidiano como maestro, como músico, né? Sim, devido às necessidades que nós temos visto mesmo dentro de sala de aula com os nossos alunos, as demandas que a gente foi tendo com os alunos, nós pensamos, toda essa programação é em direcionar isso para o público também, porque a gente acredita que se é a dúvida dos nossos alunos, outras pessoas também podem ser alcançadas com isso. Danilo, esse evento é presencial, vai ser transmitido por algum canal, vai ser virtual, como é que vai ser? Bom, o evento ele vai ser virtual, vai ser transmitido pelas redes sociais da escola. Porém, é muito interessante as pessoas fazerem a inscrição para poder estar participando. As inscrições podem ser feitas pelo canal da escola, pelo Facebook da escola. Lá está disponibilizado o link para acesso, para poder fazer essa inscrição, porque pós o evento vai ser emitido uma certificação para as pessoas que participarem e se inscreveram no evento. O endereço é Escola de Música? Escola de Música Danilo Gomes no Facebook, é facinho de encontrar. Danilo, então ele vai ser, o encerramento desse evento vai ter então uma apresentação, essa será presencial, né? Um concerto, né? Isso, para fechar com chave de ouro, a Semana da Música, o Coral de Matão, está montando um espetáculo maravilhoso, os clássicos do gospel, um espetáculo assim, emocionante. Fala um pouquinho então desse repertório. Bom, os clássicos do gospel é um repertório pensado com muito carinho, preparado com muito carinho, para poder realmente emocionar e tocar as pessoas, né? Estamos aí tendo a volta das atividades, onde o público tem ido também, está podendo comparecer às apresentações, e o nosso objetivo é realmente tocar as pessoas. Já vem chegando o clima do Natal, né? E com certeza o repertório gospel é um clima que pode tocar o coração de todas as pessoas. Durante esse período de pandemia, a música acho que foi uma aliada e uma companheira, né? Com certeza, né? As linguagens artísticas foi, assim, acredito, o que salvou muitas pessoas desse momento de que ficaram isoladas, né? Então reforça o convite, né, para as pessoas acompanharem, lembrando que é programação gratuita, né? Exatamente, a programação totalmente gratuita. Quem quiser se inscrever, pode estar entrando nas redes sociais da Escola de Música Danilo Gomes, faça sua inscrição, participe e venha prestigiar também o concerto Clássicos do Gospel com o Coral de Matão. Local do concerto? O concerto será na Comunidade Evangélica Cristo Vive, a partir das 20 horas.